O que sua avó falou, Sabrina? Eu tô cansada de aloprar. Fala o que ela falou, fala. Tô fazendo bullying. O que você falou pra ela, mãe? Ela tá fazendo bullying comigo. Bullying? De café? Bullying, mãe, bullying. Tá fazendo bullying. Tô bullyingando ela. O que você tá falando pra ela, mãe? Olha lá o tamanho do diamante no braço da minha mãe. Mãe, olha, ela mostrou a calcinha só pra eu não postar. Eu não peguei sua calcinha. Olha que bobona. Para, eu tô feia. Variedade com o menor preço. Costela bovina, R$4,59. Contra filé bovino, R$6,89. Guarda do boi é aqui. Bom dia. Que isso? Olha ela toda trabalhada na plenitude, comendo bolacha. Mas... De cinto, né, querida? Nossa, tá com a pele tão linda. Você maquiou? Cici Queen. Por favor, mãe. Tira o seu telefone. Eu dou bullying. Ela quer que eu apague o bullying. Eu não vou apagar. É a realidade dentro da nossa própria residência, casa. Que mancada. Amores, coragem de vir aqui desse jeito descabelado, mas é pra dizer que eu tô amando os comentários de vocês sobre o vídeo. Amando, amando, amando. Vocês são demais, demais, demais. Obrigada pelo apoio, viu? Cara, muito, muito obrigada pelo apoio. A gente vai trocando, vocês vão falando o que vocês gostam, o que vocês querem. E só obedeço. Adeus. Seja o louvor Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar, continua. E como é que se deita numa cama? É assim, ó. Por que você não deita na cama, Wesley? Wesley! Gente, vocês não entraram ainda no canal da minha mãe, do vídeo de Salvador. Quem não entrou, eu vou deixar o linkzinho aqui pra vocês. É uma vibe deliciosa, é um vídeo muito gostoso de assistir. E tá curtinho e tá muito legal. Esse ano eu não pude ir com eles, mas ano que vem com certeza eu vou estar com eles. É um videozinho muito gostoso de assistir. Estão todos os famosos, todos os artistas. E é uma vibe muito gostosa, só pra vocês sentirem um pouquinho essa energia boa antes de dormir, pra acordar amanhã com um dia maravilhoso. Acessa lá o link que eu coloquei e entra lá. Gente, minha mãe acabou de me falar que não tá dando pra entrar no link que eu coloquei. Então entra na bio dela, que o vídeo tá muito legal, vocês vão adorar, tá bom? Eu vou deixar o Instagram dela aqui, que vocês já sabem, mas eu vou deixar aqui. Vocês clicam, já vai pra lá e já assiste o vídeo.